Rush. Rush. Modern day warrior, mean, mean strides. The place don't saw your mean, mean ride. Obrigado, senhor. Tava, mano. Tava. Tava.
Deixa eu mandar agora um som, uma banda chamada UFO. Queria dedicar esse som para um amigo nosso, um cara que sempre que pode acompanhar nossos shows aí, o Daniel. Não sei se ele tá aí. Enfim, se ele tiver, esse som é para ele. Obrigado.
Obrigado, pessoal. Essa é a nossa saideira. A gente agradece a todos aí pelo carinho. Fofuxos. Quero apresentar a nossa banda. Nos teclados. Uma salva de palmas. Ricardo Garuti. No contrabaixo, Luiz Fernando Negão. Na batera, Danilo Galuti. Eu sou o Gustavo, obrigado. A gente vai finalizar com o som do Led Zeppelin. Com o John Williams na orquestração. Vai rolar daqui a pouco.
facebook.com/arcageband. Quem puder dar um like lá. Obrigado, pessoal. Até a próxima. Valeu, galera. Obrigado.